Oi, eu sou a Camila, consultora criativa da Loja Malu e artesã do Sofia e Tereza Costura Criativa. Se você ainda não se inscreveu no nosso canal, clique aqui, dê um like nos nossos vídeos, compartilhe e deixe seus comentários. A dica de hoje é como fazer este acabamento do zíper com o viés, sem que você tenha que se preocupar em fazer algumas costuras. Simplesmente este acabamento. Então você precisa de um zíper, esse é o zíper médio, tem na loja Malu. Vou já deixar então o cursor tradicional e o viés de algodão. Você vai pegar o seu zíper médio com os dentes dele virado para cima e vai colocar o seu viés de algodão rente a esta lateral e vai passar uma costura bem rente à lateral. Chegando no final, corta e termina o trabalho. Dá um retrocesso. Ok. Você vai pegar e vai dobrar, ó, vai dobrar o seu viés e vincar. Certo? Agora a gente vai fazer isso do outro lado. Mesma coisa. Dá um retrocesso no começo. E vai fazer a mesma coisa. Vai dobrar todo o seu vivo. Ele vai ficar assim. Agora você vai pegar, olha que bonito ficou. Ó, tem essas duas aberturinhas, ó, de cima e a de baixo. Você não vai precisar passar uma costura aqui embaixo. Você vai passar a próxima costura aqui em cima. Vou te mostrar. Então, eu estou aqui com o meu trabalho, que eu preciso fazer a aplicação do zíper. Vou colocar o meu trabalho, vou abrir essa aba, ó. Abro esta aba e encaixo dentro e fecho. Ó, fechei, certo? E vou passar uma costura bem rente aqui embaixo, ó. Não se esqueça do retrocesso. Olha que bonito. Ó, bem rente. Então, ele abre assim, ó. Olha que bonito. Ó, gostaram? Agora a gente vai fazer na parte de cima. Destaca o viés. Perdão, destaca. Destaquei o zíper. E vamos fazer a mesma aplicação. Encostando no seu material, ok? Encostou no material, bem rente, uma costurinha, retrocesso e vamos lá.
cortei a linha, os excessos de linha. E pronto. Aí, o que você vai fazer? Você vai cortar os seus cantos. Os quatro cantos do zíper. Cortei os quatro cantos do zíper e agora eu vou passar o cursor. Pronto! Depois que você colocar o seu cursor, você vai ter este efeito do viés. Na parte de cima ele abre e na parte de baixo também, o que permite que o cursor consiga deslizar melhor aqui no meio. E você passou uma costurinha aqui em cima e aqui embaixo. Gostou deste vídeo? Curta! E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, se inscreva, curta, compartilhe e deixe os seus comentários. Faça suas compras no nosso site www.lojamalu.com.br e utilize o nosso cupom de desconto MALUTEM. Participe também do nosso programa de fidelidade. Clique aqui e conheça. Vou deixar aqui na descrição todos os nossos canais. E lembre-se, a Malu tem e a Malu vai ter muito mais para você. Tchau!